Oi. E aí, tá gostando da aula? Ai, tô adorando. Ainda mais que é com o meu gato, né? É. E vocês estão numa boa? Aham. A gente tá super legal. Agora lá fora a coisa tá preta, viu? É que o Dado tava querendo me apresentar pros pais dele. Você sabe como é que ele é ligado na família, né? Sei, conheço ele há muito tempo, né? Ah, ele tá meio grilado porque os pais dele também foram prejudicados pelo meu pai. E aí, ele tinha um investimento naquele banco, o Banco Universal. Você sabe, né, que meu pai... Sei. A minha mãe também tinha muito dinheiro nesse banco. Ah, é? Ai, Luísa, você não sabe como é que eu fico mal com essa história, sabia? Ô, Fernanda, mas não fica assim, vai. Você não tem nada a ver com isso, todo mundo sabe que não foi você. Agora, deve estar difícil pra vocês dois mesmo. É. Ah, eu tô baratinada. Olha, se não fosse o Dado... Eu sei, ele já segurou muita barra minha também. Sabe o que eu fico pensando? O Dado é assim um cara tão bonito, né? Tão gente boa. Como é que ele pôde ficar tanto tempo sem ter ninguém? É, não sei, engraçado, né? Pois é, o que eu fiquei pensando? Sabe essas garotas aqui da academia que ficaram contra a gente? Só podiam estar com ciúme do Dado, né? Você não acha? É, de repente. Claro, claro que eu não tô falando de você, né? Pô, você me deu tanta força, Luísa. Sabia? Você foi muito legal. Ainda mais que vocês também são quase como se fossem irmãos, né? É, quase. Deixa eu ir, que eu tô atrasada. Eu tenho que correr atrás. Claro. Tá bom. Tchau. Tchau. Paulista, você tá aqui? Oh. Eu tô louco por um carioca super, um suco de laranja, com cenoura e sem açúcar. Só que não tem ninguém na cantina. Foi mal, Manão. É que eu tive que dar uma fugidinha aqui, né? E o Broadway? Tá doente? Não, é que ele pediu dispensa por hoje. Por quê? Algum problema? Mais ou menos. Coisa de criança, né, Nabucco? É que hoje apareceu a tal da Lila Xu aqui na academia. E ele ficou... Não brinca. Aquela cantora aqui? Essa mesmo! Ela é mãe da Jade. E ele ficou com vergonha que ela descobrisse que ele trabalha lá na cantina. Como é que é? Paulista, repete isso aí que você falou. Não... Ele é uma criança, né, Cante? Pô, não... Eu acho que agora eu tô entendendo uma porção de coisa, sabe? Pede pra eu tirar folga, passa correndo e não fala comigo direito. Eu acho que eu vou ter que ter uma conversa muito séria com meu filho. Mas o Candelária... Deixa. Deixa. Posso saber o que tinha de tão importante naquele campinho, Brody? Ué, você não viu o jardim, a grama? Aquela grama ridícula, horrível lá? Todo horrível. Ah, colé, né, Brody? E agora? O que a gente tá fazendo aqui? Bom. Jade, minha filha, vamos? É que eu tenho uma reunião com o pessoal da publicidade, lá da gravadora, e a gente ainda tem que passar em casa pra almoçar. Vamos? Ah, brother, se você quiser, pode almoçar com a gente. É, sabe o que, que é, Jade? É que eu não avisei a Deolinda, e aí... É, também ia dar pra mim mesmo. Deixa pra próxima. Tá bom. Então vamos, Jade. Quero saber essa história toda direitinho, brother. Eu acho. Vem comigo.